acontecendo, a maneira mais eficiente de fazer o contato com a Polícia Militar é o 190. Se você tem o conhecimento que o crime é praticado em um determinado local, mas aquilo necessita de vigilância, ou você sabe que tem algum foragido que tem praticado o crime que está em determinado local, a maneira mais eficiente, mais sigilosa de você passar essa informação é através do 181. Agora, se você deseja fazer essa informação pessoalmente, nós recomendamos procurar as sedes das companhias, né? A companhia, a primeira companhia está na Praia do Morro, na Avenida Praiana, né? A segunda companhia está no centro, próximo do Rádio Hotel, e a terceira companhia está em Perocão, próximo ao posto de saúde. Faça contato com um dos comandantes das companhias e ele vai prontamente atender, pegar essa reclamação e providenciar aí para a população a solução do problema. Comandante, nosso tempo voou. Como o senhor é do setor de planejamento, aliás, comandante não, capitão, como o senhor é do setor de planejamento, a gente torce que o planejamento seja bem planejado ao ponto de resolver o problema de Guarapari de insegurança nesse verão. Muito obrigado pela sua participação aqui, capitão. Ah, ok, muito obrigado a vocês também. Nós vamos para um pequeno intervalo, mas a gente volta já já. Segure um pouco.